Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Já vou entrar hoje no vídeo, já fazendo um convite, aquele convite de coração mesmo, tá? A você que está chegando agora, se inscrever no meu canal, ative o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo que eu postar. No vídeo de hoje, gente, eu vou estar fazendo um pão de liquidificador, aquele pão rápido que não precisa demorar muito para sovar, aquela coisa toda, sabe? Rápido mesmo para quem está na correria do dia a dia. Então, aqui eu tenho 2 colheres de manteiga, tá? Eu derreti. Tenho 1 colher de sopa de sal, 1 colher de sopa de açúcar. Tenho aqui 2 ovos e tenho aqui 3 xícaras de farinha e tem aqui o fermento de pizza ou pão. E aqui eu tenho 1,5 xícara de leite, tá? Então vamos lá fazer esse pão delicioso que eu tenho certeza que vocês vão amar e vai fazer também aí para vocês comer com a sua família. Meus amores, eu vou estar acrescentando todos esses ingredientes aqui no liquidificador, tá? Menos a farinha. E vou dar uma batidinha de 1 minuto e já volto aí com vocês para estar misturando a farinha aí para você estar acompanhando. A massa já dobrou de tamanho, o forno já está aquecendo a 180 graus. E agora vamos assar esse pão. Pessoal, o pão já assou 40 minutinhos. Agora eu vou estar tirando ele aqui, tá quente, para vocês estarem vendo como esse pão ficou. Olha como ele ficou lindo, ó. Bem assadinho, bem fofinho. Ó, o pão ficou bem fofinho. Agora eu vou estar cortando esse pão aí para vocês estarem vendo aí junto comigo. Uma delícia de pão. Vocês viram como foi facinho a receita. Ó, parece bolo o pão, ó. Passar uma manteiguinha aqui. Chega, tá derretendo a manteiga. Gente, espero que vocês façam esse pãozinho. Vai ficar uma maravilha, uma delícia. Você vai amar esse pãozinho pra você fazer, tomar o seu cafezinho da tarde. Ó, ficou muito bom, tá? O vídeo de hoje é esse. Espero que vocês gostem. Um beijo, um cheiro. Fica com Deus a todos vocês, tá? Tchau.